Olá gente linda, bem-vindos a mais uma aventura aqui no canal Cozinhómio. Queres ver como se faz um kebab caseiro? Pois é, daqueles que os turcos vendem, kebab turum, uma coisa assim. Queres ver como é que se faz? Então inscreve-te, ativa o sininho e deixa aquele like. Se não te inscreveres, eu não te mostro. Estou aqui à espera até te inscrever. Já te inscreveste? Então bora lá. Produção, roda a vinheta. Vamos ao vídeo! Arranjas um bocado de pão achatado e um bocado de carne de vaca moída e com a ajuda de um garfo começas a espalhar a carne por todo o pão até ficar mais ou menos tudo coberto. Assim, como estás a ver aqui, mais ou menos. Depois colocas o pão com a carne virada para baixo num tacho antiaderente e quando achares que já está cozinhada, viras ao contrário. Temperas com um bocado de sal e pimenta e começas a rechear a teu gosto, como, por exemplo, com 2 bocados de queijo daqueles do hambúrguer, um bocado de salada mista, algumas rodelas de tomate, umas rodelas de cebola, algumas azeitonas e regas tudo um bocado com um molho cocktail feito mesmo por ti à pressão, que é como fica melhor. Fechas o tudo e retiras do tacho e fica assim. Olha quanto está apetitoso, hein? Pá, e depois é só começares às dentadas a isto, assim. Este kebab está melhor do que aqueles que te compram. Ah, pá, sócio. E que gostinho! Acompanhado com um balácio de sumo de uva. Oh! É uma maravilha! Este foi o vídeo de hoje. Ainda não se inscreveu? Está à espera do quê? Inscreva-se no canal, ative o sininho para estar sempre informado de tudo o que vai acontecendo aqui no canal e não se vai embora sem deixar aquele likezão que tanto ajuda ao canal. Tchau, gente linda! Tchau!